só, Blumenau está pintada de roxo durante o mês de março. Eu tô inclusive aqui, ó, já toda uniformizada, né? Quem passa ali pelo centro da cidade pode observar que o prédio da prefeitura ganhou uma iluminação totalmente roxa, cor símbolo do movimento. Além disso, outros locais também receberam um tom especial. A ideia é conscientizar a população e acabar com o preconceito sobre a epilepsia. Por esse motivo, o movimento Março Roxo Blumenau realiza neste mês a programação especial sobre o assunto, envolvendo palestras e distribuição de material informativo. Já estão aqui comigo.